É o farol de Santa Marta, instalado em 1890, construído na França, em plena atividade até hoje, nunca substituído. É o original. Vê-se à direita uma faixa vermelha para quem está no mar, na linha reta do farol. Com aquela faixa vermelha, vai ver a luz do farol em vermelho, indicando perigo. É o grande parcel da Jágua, Laje da Jágua, conhecida pelos surfistas. Lá se formam ondas grandes. Fica a 5 km da praia, mar adentro. Um grande parcel que aflora a meio metro da superfície, na maré baixa. E muitos navios naufragaram lá no século XVII, XVIII e XIX. Até que o imperador mandou fazer o farol para parar com a. Até José Garibaldi, na sua épica viagem com o Seival, naufragou ali, ele e alguns homens se salvaram, vindo do Rio Grande do Sul. Hoje o farol não permite mais que ninguém. Cada navio tem sua carta náutica e conhece o sinal. Eu conheço o farol desde 1970. Eu tinha 15 anos. Hoje estou com 60 anos. Eu vinha com meu tio aqui trazer víveres para o único armazém de secos e molhados que tinha aqui na época. Depois, em 85, eu e minha mãe construímos uma casinha aqui. Eu dei o terreno, ela deu a casa. Até hoje a gente veraneia aqui. Eu não mais, que eu moro em Floripa, mas a minha família ainda. O filme desse é igual a olhar aquário, igual olhar abajur de lava. A gente não se cansa nunca de ver. Estamos com 6 minutos de filmagem, eu acho que é o bastante. Pronto, bye bye.